Hoje eu vou mostrar para vocês os 4 melhores celulares para gravar vídeos em 2021. Eu já fiz uma lista dessa o ano passado, né? E como alterou bastante os preços, resolvi atualizar esse vídeo e trazer então os melhores celulares para você gravar vídeos de conteúdo em 2021. Vamos nessa! Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Bruno e nesse canal você vai encontrar diversas dicas para você criar seus vídeos de conteúdo com muito mais qualidade, sendo eles gravados com câmeras profissionais ou até mesmo com o celular. Então já vai deixando seu like se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal e vamos pro conteúdo. O ano passado eu fiz uma pequena lista, né, com 3 celulares, né, os melhores celulares para você gravar os seus próprios vídeos de conteúdo com mais qualidade. E esses celulares, né, foi alterando os preços, um já saiu de linha, então eu resolvi atualizar essa lista, né, para 2021 com os preços atuais, preço dessa data de hoje, dia 28/3/2021. Então os links dele, de todos eles que eu vou comentar, vai estar aqui na descrição se você quiser conferir e vamos lá. E ao longo do vídeo, né, falando desses celulares, eu vou destacar o que é melhor, né, o que chama mais atenção para a parte de gravação de vídeos, tá? Não vou entrar em detalhes técnicos de cada celular em si, mas eu vou falar os aspectos mais importantes, né, para a gravação de vídeo. O primeiro celular é o Motorola G9 Plus. Ele tem 128 GB de memória, então cabe bastante coisa, né? Sem você precisar ficar apagando vídeo, né, para poder armazenar mais. Ele tem um armazenamento bem bom. Então, 128 GB de armazenamento. A bateria dele é de 5.000 mAh, ou seja, ela dura bastante. Dá para você gravar bastante vídeo com ele, tá? Ele tem realmente uma carga, né, uma bateria bem boa. Agora falando das câmeras, tá? Câmera traseira, ele tem 4 câmeras, uma de 64 megapixels, uma de 8 e duas de 2 megapixels, né? Que seria a de desfoque e a macro, tá? Mas a que mais importa é a principal de 64 megapixels, tá? Ela vai te ajudar a criar vídeos em 4K, Full HD, de 30, 24 FPS, tá? O que é excelente para vídeos de conteúdo da internet. E também tem a câmera frontal de 16 megapixels, tá? Que também vai te dar muita qualidade, né, na câmera frontal, né? Caso você precise, queira se ver, né, na hora da gravação, a câmera frontal tranquilamente dá para gravar os seus vídeos. E ele está custando na data de hoje R$ 1.909. Então, um excelente preço, né, para um celular de qualidade, né, preenchendo a lista de celulares até R$ 2.000. O segundo celular da lista, também da Motorola, é o OnePhone Plus. Ele também tem 128 GB de armazenamento, então cabe bastante coisa. Ele tem 5.000 mAh de bateria, também uma excelente bateria, né? Uma carga bem boa, né? Aguenta bastante coisa. E ele tem o mesmo conjunto de câmeras do G9 Plus, 64, 8 e 2 de 2 megapixels. Tá? Qual é a principal diferença então entre as câmeras desses celulares, né? Sendo a mesma marca e mesmo, né, mesmo conjunto, mesmo megapixel? O OnePhone, por ele ter um processador melhor, ele trabalha melhor, né, os vídeos em baixa luz. Então, se você tem um ambiente que não é tão claro, né, você quer um aspecto mais escuro, o celular OnePhone seria o ideal para você, tá? Ele trabalha, tem menos ruído, né, a câmera dele se comporta melhor em ambientes com pouca luz. Já as câmeras do G9, você precisa ter bastante luz, né, bastante claridade para ele entregar a qualidade que ele tem. A câmera frontal dele também é de 16 megapixels, faz vídeos em Full HD até 30 quadros por segundo. Então, de novo, se você gosta, você prefere se ver enquanto grava, ele tem uma excelente câmera frontal. E o preço dele na data de hoje está de R$ 1.899. Também encaixou perfeitamente nessa lista de melhores celulares até R$ 2.000. E a terceira opção de hoje continua na lista, ele também estava na lista, né, que eu fiz o ano passado, é o Xiaomi Note 9S. Um excelente celular e o preço dele ainda está abaixo de R$ 2.000, tá? Uma coisa, um ponto que eu quero destacar aqui, né, eu ainda vou continuar indicando ele porque ele tem uma excelente câmera, porém, né, eu tive alguns feedback de gente que usa muito o celular, esse celular, e o pessoal comentou que a gravação de áudio dele não é tão boa, tá? Mas um simples jeito de resolver isso
é utilizar um gravador externo, tá? Para você colocar a lapela direto no gravador e faz a gravação de áudio aqui e depois sincroniza na edição, né, o vídeo e o áudio. De modo geral, é o jeito que eu recomendo para fazer com qualquer celular, né? E não importa se ele grava bem ou não o áudio, eu sempre recomendo gravar, né, em fonte externa. É uma opção muito boa, tá? Porque além de ser um backup, né, você tem ali a gravação no gravador e também a da câmera, né, do celular. Ele traz mais qualidade, né? Como é um processo, um equipamento que foi feito exatamente para gravar o áudio, né? Só para isso. Então a qualidade dele é mais superior do que você gravar direto no celular. Esse ponto aí resolve tranquilamente. Ele tem 128 GB de armazenamento também, ou seja, cabe bastante vídeos, não precisa ficar pagando para fazer novos vídeos. A bateria dele tem 5.020 mAh, então também é uma excelente bateria, aguenta bastante tempo de gravação. E o conjunto de câmeras dele é de 48 megapixels a principal, aí tem a grande angular de 8 megapixels, 5 e 2 megapixels, que seria a câmera de desfoque, né? 5 megapixels é a câmera macro. Vídeos ele grava em até 4K, tá? Faz Full HD, né? 1080p e também 4K até 30 quadros por segundo, né? Ou seja, excelente configuração de câmera para fazer os seus vídeos. A câmera frontal tem 16 megapixels, faz em Full HD até 30 quadros por segundo também. E o valor dele na data de hoje tá exatos R$ 1.800, que também encaixou perfeitamente na nossa lista. Então, se você quiser, tiver uma preferência aí por marcas, gostar da Xiaomi, esse é o celular para você comprar. E por último, lembrando pessoal que ele não, essa lista não é uma ordem de melhor para pior, tá? É uma ordem aleatória. Por último, o celular que eu vou indicar é o Samsung A51, um celular bem bom da Samsung, de 128 GB de armazenamento, também cabe bastante coisa. Bateria dele é de 4.000 mAh, né? Um pouco abaixo dos demais, mas também aguenta bastante tempo. Conjunto de câmeras da parte traseira tem 48 megapixels a câmera principal, depois tem 12, 5 e 5 megapixels, né? Ele também tem quatro câmeras. E a câmera frontal tem 32 megapixels, ou seja, é a melhor, né? Dessa lista aqui de câmera frontal, a do Samsung A51 tem a melhor câmera, tá? Bastante megapixel, né? O dobro do megapixel. Também faz, né, vídeos em 4K e Full HD na traseira e faz vídeos Full HD na câmera frontal. E o preço do Samsung A51 na data de hoje está R$ 1.999, batendo ali no limite do nosso preço de até R$ 2.000. É isso aí, pessoal. Esses foram os celulares, né? Os melhores que eu encontrei de até R$ 2.000, né? Que são bons, né? São extremamente bons para fazer gravação de vídeo, tá? Nessa lista não tem, como eu já mencionei, um melhor, um pior. Ali vai a questão agora de gosto, tá? Qual marca você prefere? Qual é, no caso do Motorola ali, se você vai fazer as gravações no ambiente já claro, né? O G9 vai atender perfeitamente. Agora, se o ambiente é um pouco mais escuro, né? Teria que ser o One Fusion Plus para trabalhar com ambientes em baixa luz, tá? Te entregar uma qualidade boa. Mas os quatro celulares são excelentes. Você consegue fazer vídeos perfeitamente bons para as redes sociais, né? Seja para o Instagram, para o YouTube, não importa, a qualidade vai ser excelente. Então, se você gostou do vídeo, ficou com alguma dúvida, deixa aí nos comentários, dá o seu like, se ainda não se inscreveu, inscreva-se no canal e até o próximo vídeo.